Então, meninas, para vocês começarem a fazer a hidratação de vocês com o Bepantol, tá? É super simples. Vocês vão usar uma máscara, a máscara da preferência de vocês, aquela máscara que você mais gosta. Eu estarei usando hoje esse creme aqui da Tresemmé, que eu já fiz até resenha para vocês aqui no canal. Esse daqui é o Reconstrução e Força, tá? O Bepantol, o famoso Bepantol. Vou mostrar para vocês hoje como realmente esse produto ele faz um show no cabelo, tá? Esse daqui é o Bepantol Derma. Ele diz aqui cabelos e pele hidratados com fórmula com alta concentração de dextroamfetaminol. Possui 50 ml. Não reparei minha unha, por gentileza, e diz aqui, ó. Cabelos, áreas depiladas, barbas e couro cabeludo. Ele vem nesse vidrinho aqui, ó. O meu tá novinho. Eu vou abrir agora aqui com vocês, deslacrar, tá? Sim, ele não tem cheirinho de quase nada, é um líquido transparente. Então você vai usar um recipiente de plástico, uma colherzinha de plástico, tá, gente? Nada de usar colher de metal. E eu vou colocar aqui duas colherzinhas do meu creme. Vou botar mais um pouquinho. Então, as três colheres do meu creme, tá? E vou colocar uma tampinha desse Bepantol. É só isso. A hidratação é só isso, tá? E agora eu vou misturar. Ó, eu vou misturar esse produto. Então eu já lavei o meu cabelo, tá? Eu lavei o. Tirando o excesso aqui. Eu lavei o meu cabelo com esse shampoo aqui da Necta. Ele é da linha Summer Beach. Não sei se vocês conhecem, mas já deve conhecer, então já deve ter visto alguma resenha. Tá? Tá acabando. Tô usando ele pra terminar mesmo. Esse shampoo aqui você encontra lá na lojinha da Marucon. Tá? Lavei duas vezes com ele. Aqui tá a misturinha com o Bepantol. E eu vou aplicar no cabelo. Como eu já. Vocês já estão acostumadas já a saber como que eu gosto de aplicar, tá? Uma dica interessante é assim, né? Nunca aplicar na raiz, tá? Não só esse creme com Bepantol, mas qualquer outro creme que você vier a passar no cabelo. Não, nunca aplicar na raiz, porque é um produto que você vai deixar um tempinho ele agir e ele não é feito pra raiz, tá? Realmente, gente, o resultado desse Bepantol aqui no cabelo, ele é muito bom. Sim, se você experimentar uma vez, você nunca mais vai querer deixar de usar. Eu, assim, sempre compro Bepantol. Tanto o Bepantol líquido, né? Como o Bepantol em creme. Porque ele é ótimo pra várias coisas mesmo. E sempre na hora de você aplicar, é sempre aplicando mesmo. Nada de fazer movimentos muito bruscos na hora de fazer a aplicação do creme. Até você perceber que seu cabelo absorveu aqui essa máscara, tá bom? Então, agora eu tô juntando essa parte todinha. É assim que eu costumo fazer minha hidratação em casa, tá?
Então eu vou botar essa touca linda de morrer. Estou basicamente parecendo um astronauta, mas é por uma boa causa, tá? Então já usei tudinho. Vou esperar de 5 a 10 minutinhos, porque hoje eu tô com um pouquinho de tempo, tá? Mas normalmente você deixa o tempo da sua máscara. Essa máscara aqui, eu acho que ela. Eu não lembro muito bem. Ela é pouquinho tempo, também, acho que ela é 5 minutos. Ela é indicada pra você usar durante uns 5 minutinhos no cabelo. Mas eu vou hoje deixar de 5 a 10 minutinhos. Aí depois eu volto com o resultado pra mostrar pra vocês. Então, gente, Beijo. voltei pra mostrar o resultado pra vocês. Tá? O meu cabelo é após aí essa hidratação com Bepantol. Eu espero que dê para vocês verem como o cabelo ficou bem brilhoso, sabe? E deixa o cabelo assim, sabe? Super bem hidratado, com um brilho da raiz às pontas mesmo. Seu cabelo tá bem danificado, cabelo ressecado, opaco, eu super indico vocês fazerem essa hidratação com o Bepantol. Esse daqui foi uma ótima coisa que eu descobri na internet, que realmente resolveu todos os meus problemas. E é um produtinho assim que realmente vicia. Depois que você experimenta, mas você sempre quer experimentar mais. Eu paguei R$12,50 nesse vidrinho aqui, ele vem nessa caixinha. Mas também tem o Bepantol, um outro Bepantol também que não é nessa caixinha, mas tem o mesmo resultado também que dá pra se fazer, tá? Então essa é a dica pra vocês. Meu cabelo ficou bem legal, tá? E aqui também tem essa pomadinha aqui, que é a Bepantol Baby, que eu sempre compro, com certeza também. Esse daqui é um item indispensável pra mim, que eu uso ele na pele, eu uso ele na axila, eu uso ele em vários lugares. E ele é muito bom nos lábios. Antes de dormir, eu passo nos lábios. No dia seguinte, meus lábios tá assim, sabe? É super macio. Então é uma pomadinha também muito boa pra pele. Não cismem de querer colocar esse creme aqui no cabelo. O que dá. Você consegue ver muito mais o resultado é mesmo com esse Bepantol líquido. É o Bepantol líquido mesmo que faz toda essa diferença no cabelo. Ó, ó, o brilho, gente. Eu amo mesmo. Todas as vezes que eu faço hidratação com esse cabelo, com esse Bepantol, o cabelo fica bem legal. Então, essa é a diquinha pra vocês, pra todas as minhas leitoras aí que ficavam me fazendo inúmeras perguntas sobre o Bepantol. Não tem nada demais. O Bepantol eu uso na hidratação e faço mesmo como eu mostrei pra vocês aqui no vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hiper beijo e até o próximo. Tchau!